Seja muito bem-vindo a mais um programa Espalha Fatos na TV. E o nosso programa hoje está muito especial. Afinal, é Dia dos Pais e pais merecem tudo de melhor. E por isso, nós temos a culinária especial com o chefe Romero. Tem os pais aqui, os meus pais, o pai da Elô, também o pai do meu esposo. Nós vamos fazer uma homenagem muito especial. Mas eu não vou contar tudo não, porque vem muitas novidades aí. Também tem a cantora Raíssa. Olha, reserva muita emoção aqui no nosso programa de hoje. E para abrir aqui, eu quero apresentar para vocês os pais que estão aqui nos nossos estúdios, né? Abrilhantando o nosso programa. E lembrando que essa homenagem que a gente está fazendo para eles se estende a todos os pais, tá? Com muito carinho que a gente está fazendo esse programa. Então, obrigada por me permitir entrar na sua casa e vamos lá. Afinal, vocês não podem perder nas redes sociais e também os palhafatos aí no canal 4 da NET da Live. Então, gente, vem comigo. Eu quero agradecer a presença de todos vocês que estão aqui. Ao meu lado está o meu pai, o meu irmão. Também aqui o meu esposo, Paulo Júnior. O meu sogro, o Paulo da Silva. E o Johnny, né, meu primo, e ao seu lado, Aparecido Luiz Santos, tá bom? Então nós vamos fazer um quiz aí com perguntas, perguntas e respostas, ver se os filhos estão conhecendo os seus pais aí. Já quero agradecer vocês, viu? Então vamos começar aqui, ao meu lado, meu pai. Meu pai, conta um pouquinho aí, brevemente, a história de onde você veio, é mineirinho, né? Então fala um pouquinho aí. Pra começar, eu nasci no Vale do Jequitinhonha, Minas Gerais. Por que Vale do Jequitinhonha? Porque lá tem muitas serras, muitas montanhas, né? E fica num vale do rio, e o rio chama Rio Jequitinhonha. E eu me nasci lá e saí com a idade de uns 4, 5 anos e me criei no Vale do Mucuri, na NUC, Minas Gerais. E aí, vim para São Paulo em 79, até o dia de hoje eu permaneço aqui no estado de São Paulo, com muito orgulho. Aqui ao meu lado está o meu irmão, uma coisinha, as brincadeiras aí, gente, para ver se realmente os filhos conhecem os pais e os pais também, né, tendo a oportunidade de deixar uma mensagem, os filhos, os pais, né, deixar uma mensagem. E ali está, ao lado está o meu esposo Paulo Júnior, né, ele pai da Heloísa, a Elo que participa do Espalha Fatinhos, então pode passar o microfone ali, pai, para o... O sogro tá querendo tomar posse do microfone, né? Paulo, também. Fala aí um pouquinho, a gente tá se apresentando aqui para os nossos telespectadores, porque as pessoas têm vontade de conhecer, né? A nossa família. Então, você hoje sendo homenageado por nós do Espalha Fatos, da sua filha também, a Heloísa, né? Então, fala um pouquinho aí, você é mariense, né? Eu nasci de Marília, né? Do lado do meu pai aqui também. Lá do Zido, do sogro, meu cunhado aqui, né? Estamos agradecendo, assim, esse dia também especial que fizeram para nós, né? E são muitas emoções, né? A gente não... Quero passar a bola para alguém aqui, que eu tô com vergonha aqui de falar, né? Mas tô feliz de estar aqui com o lado do meu pai, né? Graças a Deus, tá aqui comigo. E estamos aí, né? Sem mais palavras, né? Então, gente, ele é o Paulo Júnior. Ao lado está o meu sogro, o Paulo Alves da Silva, também uma forma de homenageá-lo, viu, seu Paulo? Receba esse presente, essa homenagem nossa aí, né? E se apresenta aos nossos telespectadores. Fala um pouquinho, o senhor é natural de Marília? Não, eu sou de Nóbrega, a maior cidade do interior aqui. Eu me nasci em Nóbrega, né? E depois, assim que eu nasci em Nóbrega, já mudamos para Marília, né? E tô até hoje aqui enterrado nessa terra aqui. É tão longe, né? É. Mas graças a Deus eu tô satisfeito pela família que eu, né, que eu criei, que eu tenho, né? Hoje, graças a Deus, né? E com a minha nora, Amanda, né?
com meus netos, eu tenho vários, né? Eu tenho 6 netos, 6 bisnetos, entendeu? E graças a Deus, pra mim tá bem demais, tá bom demais. Tá bem ao lado aí, tá o Johnny, junto com seu pai, o Jonathan, né, Campos. E Johnny, você também vai estar homenageando seu pai, que hoje a gente quer conhecer um pouquinho, saber se os filhos realmente conhecem seus pais, né? E resgatar umas lembranças aí. Então fala um pouquinho. Eu nasci em Santo André, vim para Maringá com 3 anos e aqui permaneço até hoje, né? Muito feliz e estudando sempre. E o seu nome é Aparecido, né? Só um pouquinho, tio, também, né? Veio do Paraná, isso aí, né? E tá aqui em Maringá já há quantos anos? Com certeza, Amanda, eu estou em Maringá já faz 15 anos, né? Sou nascido em Bom Sucesso, estadão do Paraná. Morei em São Paulo aí uns 40 anos na capital também. O Carlos é sabedor, você também é sabedor disso, um dos meninos sabe, né? Estamos aqui para um dia maravilhoso hoje, que é o Dia dos Pais, não podemos deixar de homenagear todos os pais, né? Gente, a homenagem é para os pais e eles querem me emocionar, né? Então vamos aqui, ó. Eu esqueci do meu irmão também, que em breve vai ser pai, né, Ramon? E aqui você também vai estar participando do nosso quiz, a brincadeira aqui. Hoje os palhafatos vai ter emoção e descontração também. Então fala um pouquinho também, se apresenta, veio do mundo das artes. Desde 2000 nós moramos aqui em Marília, né? E, então eu sei exatamente 18 anos e, como minha irmã mencionou, eu vou ser pai, né? Em breve, logo vou estar desfrutando dessa felicidade de ser pai também, né? E assim, muito feliz pro dia de hoje, pela homenagem aos pais, né? E ao meu pai, meu tio, né? O pai do meu cunhado, né? E tô feliz, tô muito feliz e alegre. Então é assim, gente, agora nós vamos para o intervalo, eles se apresentaram, depois eu vou vir com perguntas e respostas, né? E agora nós vamos para um intervalo aí e já voltamos. Sei bem o que te faz bem, eu sei, mas no fundo eu já tentei e não faltou coragem. Uma hora eu ia me tocar e você não vai mais voltar nem receber mensagem. Também é mensagem. Sei que o pra sempre virou pó e na cabeça deu um nó, mas eu tô bem consciente. Mas amei, amei sozinho mais por dois, me conformei agora e não depois. Vou ter que seguir em frente, preocupa não que eu não vou bater no seu portão. Preocupa não que não vai ver mais o meu nome, nenhuma ligação. Preocupa não que eu vou tomar vergonha na cara. Preocupa não, pra um bom entendedor meia ausência basta. Isabel Antunes trabalha com joias selecionadas e com garantia de um ano na foliação. As peças são selecionadas uma a uma, seguindo o padrão de qualidade e as tendências que estão na novela. Seja um revendedor de semijoias Isabel Antunes, loja com escritório dentro do Centro Comercial Estação. Pensa em um estacionamento coberto, ótimo preço, segurança e elevador de acesso? É no Centro Comercial Estação, no coração de Marília. Avenida Tancredo Neves, 120, próximo ao terminal urbano. Olá pessoal, tudo bem? Estamos aqui hoje nos estúdios do Espalhafatos, né? E eu vim preparar aqui um especial pro Dia dos Pais, que é uma receita super prática, super legal, que você, filho, pode fazer com seu pai. É muito fácil, muito fácil. Amanda nos cedeu um espaço maravilhoso, né? A Elô tá com o pai dela, daqui a pouco vocês podem ver, e eu vim fazer uma homenagem a eles. E lembrando que também hoje a gente fez em especial uma galinhada pro Dia dos Pais, uma comida típica brasileira, tá bom? Que vocês poderão acompanhar depois. Então vamos pra receita? Então vamos lá. Primeiramente a gente precisa de 1 quilo de carne moída, tá bom? 1 quilo de carne moída. A carne moída você pode utilizar a que você achar melhor. No caso aqui, eu peguei uma carne moída de
segunda, porque ela tem um teor de gordura um pouco melhor, então a gente não precisa acrescentar tanto óleo, tá bom? Você pode utilizar carne de picanha, patinho, acém, contrafilé, o que você quiser, tá bom? Uma cebola média bem picada, 2 colheres de sopa de alho picado e triturado, 1 pacote de creme de cebola, ou seja, para cada 1 quilo de carne, 1 pacote de creme de cebola. 2 ovos. Neste caso, eu coloquei coentro, porque dá um sabor mais marcante, mais significante na receita. E sal a gosto, tá? Aqui eu tenho óleo que é para a gente colocar. Neste caso, eu vou estar utilizando a panela elétrica, mas você pode utilizar a frigideira com teflon. Você pode, inclusive, fazer e ir assando na churrasqueira no domingo, no Dia dos Pais. É excelente, seu filho vai fazer com você e vocês vão adorar. Então vamos lá, pessoal. Primeiramente, eu vou colocar aqui a carne, tá? A carne, ela tem que estar fora da geladeira para ela poder pegar um pouco mais de gosto. A carne não pode estar muito gelada, ela tem que estar fria, tá ok? A cebola. Pronto, lembrando bem que a gente aproveita todos os ingredientes. As 2 colheres de sopa de alho. Evitando desperdício, né, pessoal? O pacote de creme de cebola. O creme de cebola, gente, é da sua preferência, tá? Use aquele que você está acostumado, aquela marca que você confia. 2 ovos. Coentro picado pode ser tanto fino como grosseiramente, tá? Se você quiser acrescentar um pouco de cebolinha, também pode. Quem não gosta de coentro e quiser colocar salsa, também pode colocar. E sal a gosto. Vocês sabem muito bem que eu não utilizo muito sal na comida, então eu coloco pouco, tá? E o passo mais difícil agora é mexer. Então, veja bem, basta mexer. Você não precisa nem se preocupar em sujar as suas mãos. É isso aí, pessoal. Tá pronto. Já está totalmente mexidinho, temperado, tá bom? Próximo passo, nós vamos aqui direto para a panela. Então, veja bem, eu já deixei a minha panela elétrica ligada. Então, eu vou colocar na potência média e vou colocar 1 fio de óleo, ok? Então, o que que acontece? Nesse caso, o óleo, como ela tá quente, ele vai simplesmente ajudar ela a soltar o sabor. E como que eu preparo esse hambúrguer? Eu pego uma colher de sopa, tá? Uma colher de sopa do hambúrguer, da carne pronta, e modelo na mão. Você pode fazer pequenos hambúrgueres ou hambúrgueres grandes. Se você for querer fazer hambúrguer grande, aí no caso, você pode utilizar um aro, um copo, e basta colocá-lo aqui. Já estão escutando o estralinho? Perfeito, gente. Ó, eu vou fazer mais um para vocês verem como é que faz, ó. Enrola literalmente na mão. Depois do segundo ou terceiro, eles podem estar grudando. Aí você lava a mão ou passa um pouquinho de água, tá vendo? O hambúrguer gourmet, gente, ele não tem aquela aparência do industrial. Ele é mais altinho e ele é muito mais consistente, tá vendo? Olha aqui, ó. Já deixei aqui. Se você quiser, basta você fechar. E eu aumento aqui. Se quiser fazer na frigideira teflon, a mesma coisa. 1 fio de óleo, lembrando bem que a gente usa o óleo de milho ou de amendoim. 1 fio de óleo, aqueceu, coloca e tampa. Porque quando você tampa, a carne não perde a umidade, o sabor, o sumo dela, tá bom? E se for na churrasqueira, melhor ainda. Acabou de fazer, já passa pro pai, o paizão vai lá assando e vamos comendo, tá bom? Nós vamos dar um intervalinho rápido, vou chamar a Amanda com vocês e daqui a pouco vocês já voltam para ver como ficou e aí eu vou chamar a Elô também para vir degustar junto comigo aqui, tá bom? E aí eu mostro para vocês a deliciosa galinhada que nós fizemos em homenagem aos pais que estão aqui no estúdio com a gente. Um beijo grande, até daqui a pouco. Até mais.
Então, pessoal, voltamos. E olha aqui, já tá com o prato pronto. Olha que maravilha. Nós já fizemos o hambúrguer. E de recompensa para vocês é que tá a galinhada, tá bom? Um presente especial para você, Dia dos Pais. Eu queria deixar um beijo grande a todos os pais, inclusive ao Papai do Céu, que se não for graças a ele, nós não estamos aqui hoje, né? Que é o melhor pai do mundo e é o que protege todos nós. Deixar um beijo grande para todos os pais. E lembrando bem, né? Que Dia dos Pais não é só presente. É amor, carinho, é abraço. E também uma das coisas principais que faltam, né? A união em família, né? Eu deixo o meu beijo grande, até o próximo programa. E agora, Elô, é você. Cadê seu pai, Elô? Tá aqui. Ah, é? E aí, o que você tem pra falar pro seu pai? Ah, eu vou falar Feliz Dia dos Pais, que Deus te abençoe muito, eu te amo. Ela fica muito emotiva, mas olha que lindo, né? E o que você lembra de gostoso do seu pai com você? Uma coisa linda. Quando ele viajava, ele não esquecia de mim, sempre brincava comigo. É, né? É isso aí, gente. Isso é o que é o bonito do Dia dos Pais, né? E aí, pai, você quer dar uma mensagem também? Quer falar alguma coisa? Quero agradecer a Deus, né, por esse momento, né? A gente tá em família aqui, junto com meu pai aqui do meu lado também, né? Meu sogro, meu tio aqui, né? Todos aqui presentes, né? Junto com a minha princesinha aqui, que essa aqui é nós pai, isso aqui é um motivo, combustível para a nossa vida, né? E a gente luta pelos nossos filhos, né? Assim como meu pai aqui, meu sogro, o tio lutou pelos filhos deles, né? Para dar um estudo, um futuro, né? Isso aqui para nós, para mim, é... É importante, né? Muito Mas importante, é isso aí. Ela é tudo para mim, né? Para ser pai, não basta ser pai apenas, né? Tem que fazer isso, viver essa emoção. Então, gente, vamos lá? Vamos degustar todo mundo? Vamos lá, eu quero a opinião de vocês. Vamos comer o hambúrguer e depois a galinhada. Vamos lá, Elô? Aquela colherada da companheira lá. Que delícia! E aí, valeu a galinhada pro Dia dos Pais? Aí pode encerrar, até o próximo espalhafatinhos. Então, gente, até o próximo espalhafatinhos. E a gente agora vai se despedir de vocês com aquela nossa garfada maravilhosa. Vamos lá, Elô? Pega aí, galinhada, pra você comer junto. Vamos lá? Um, dois, três e... Muito bom. Agora vamos saber se os filhos realmente conhecem os pais. Hein, gente? Ó, pode chorar, tá? Não é vergonhoso chorar, não, porque eu vou fazer perguntas aí emocionantes. Então vocês fiquem à vontade. O Johnny tá ali apreensivo, coitado, de olho tímido. Mas vamos lá. Então, Ramon, já que você tá com o microfone aí em mãos, vamos ver assim, se você conhece o nosso pai, então. Olha, como pegar na idade, hein? Quantos anos o nosso pai tem? 63 anos. É, só errou por um ano, né? 62 anos. 62. Não errou muito, não, né? E, Ramon, o que que o pai não gosta? Não vale falar assim, ah, não gosta de falsidade, não. Não gosta de qual objeto, o que que ele não gosta? O que ele não gosta? Por exemplo, algum objeto? Alguma... É, de comida. O que ele não gosta? De ganhar de presente? O que você acha? Ah, você realmente me pegou, né? A musiquinha. Não sei te dizer o que ele não gosta. Você não gosta? O que ele não gosta. Não tem o que ele não gosta. Não sei te dizer. Eu sei. Mas não gosta de perfume. Acertei? Acertou. Acertei. Então vamos lá pro Paulo agora. Né, Paulo? Vai lá. Quantos anos seu pai tem, Paulo? É 59 anos. Acertou, São Paulo? 60. Ixi, meu Deus, tamo ruim na mão. Tamo ruim, hein? É. E o que que seu pai não gosta, Paulo? Meu pai não gosta? É, não gosta de comer, não gosta... O que que ele não gosta? Meu pai, graças a Deus, gosta de tudo, hein? Igual eu, assim, pra comida, é só um tem de não gostar, não. Mas o que que ele não gosta? Esse perfume, alérgico? O que que ele não... Você sabe o gosto desse pai? Assim, não gosta de nada? Meu pai é uma pessoa simples, né? A gente não tem esse negócio. Eu que convenço meu pai, ele não tem esse negócio de não gostar de nada. Tudo que dá pra ir, pode ser desde uma meia até um... Ele sempre agradeceu muito, né? Pelo que ele fez pra ele. Eu não sei porque ele não gosta, não. São Paulo, tem alguma coisa que você não gosta de comida, nada? Que seu filho acertou, então? Eu gosto de tudo, como de tudo. Tudo que eu ganho é bem-vindo. Então, ele acertou. Ele acertou. Acertou. Eu também. Tá bom. E você, Johnny? Você conhece bem seu pai?
Muito amigão? Pai. Então, assim, quantos anos seu pai tem? 60. Ah, cara. Pensei que ele é mais velho que eu. E, John, Ai, gente, eu chamo ele de John, é meu perninho querido, né, John? Então, é John. John, é, mas o que seu pai não gosta? Caiu ele. Foi ralado, você não gosta? Não gosto. Você não sabia se fosse carro ele que foi entrar na cabeça? Não gosta, tio? Ele acertou? Acertou. Acertou em 100%. Boi ralado de jeito nenhum. Não, boi ralado não. Eu não vem com boi ralado não, porque não se faz churrasco de boi ralado, só faz churrasco de carne normal. Então, realmente, ele acertou. Ele sabe, né, que eu passo muitas coisas pra ele que acontece comigo, né? E agora nós vamos fazer um caminho inverso. Tá? Antes da gente chamar o intervalo, vamos fazer rapidinho um caminho inverso. É, ver se o pai conhece o filho. Tá? Vamos lá, porque o pai, na correria do dia a dia, tá sempre preocupado, gente, né? Em dar o melhor pro seu filho. Então, muitas vezes, ele esquece, né? De algumas coisas, é natural. Tio, o microfone está aí com o senhor. Está então, comigo, obrigado. É, vamos lá. Quantos anos tem o Jonathan? O Jonathan tem 17 anos. Tá, o Jonathan está aí ao seu lado, sim, representando as duas irmãs, aqui, né? Exato. Porque tem as duas primas minhas que estão no Paraná. Então, e vamos lá. E mais um irmão dele que está em São Paulo. Ah, é. Tem, é. Não vou esquecer do Sidney. Então fala lá, tio. Quantos anos tem o Sidney? O Sidney está com a idade de Cristo, mas um pouquinho que ele está com 36. 36? A Luciana? A Luciana tem um amendo, que ele está com 35. E a Priscila? A Priscila está com os seus 25. Tá. É, dos quatro filhos, né? Dois homens e duas mulheres. Sim. Você sabe, gostaria de mencionar assim, o gosto de cada um rapidamente, assim, o que mais te chama a atenção? Cada um tem uma personalidade, né? A gente fala que os filhos são como os dedos, cada um tem uma personalidade, né? Então, falando brevemente, o que mais você poderia destacar de cada um dos filhos? Olha, para mim são todos excelentes, né? É, tem as temperaturas de cada um, mas isso aí vai do querido da pessoa mesmo, né? Mas graças a Deus, problemas a gente tem com todos, mas os problemas que eles me dão não é para poder, como se diz assim, eles não me afundam, eles incentivam a minha pessoa a seguir o que eu gosto de fazer, entendeu? Não proíbe o que eu gosto de fazer, entendeu? Talvez algumas coisas não concordam, mas também não vai falar nada ao contrário. Meus filhos, para mim, graças a Deus, são os amor da minha vida. Seis netos que eu tenho também, que são os amor da minha vida, né? Sem eles fica difícil você ter uma relação completa, porque na hora do seu nervoso, você quer fazer alguma coisa, alguma besteira, você olhando para isso, desiste. E o Johnny, representando os irmãos, então, o que o Johnny não gosta? Olha, na verdade, o Johnny é muito humilde. Ele é muito humilde, ele gosta, vamos falar pra você, de tudo, ele gosta de tudo, e o que vier pra ele toca, né? Se ele não gosta de alguma coisa, também não vai falar que não gosta, ele faz igual eu, né? É uma visita, ele encara aquilo pra não falar, eu não gosto disso na casa de ninguém, porque fica mal, mas graças a Deus, coitadinho, ele não me dá problema, é o queridinho do papai. Então, gente, olha, depois a gente volta aqui, vamos fazer a mesma pergunta, nós vamos para um breve intervalo. E agora tem um recadinho do Valdir aí também. E em seguida tem a dica do chefe Romero, porque o nosso programa é especial do Dia dos Pais. Algumas dicas me pediram como que os pais devem se comportar na mesa, no dia do almoço deles, né? Primeiramente, na hora de arrumar a mesa, a gente tem que lembrar que nós somos pessoas e não pássaros. Então nós não temos asa, então nós não precisamos voar, nós temos um espaço. Qual que é o espaço que nós temos? É o caminho de mesa, ou no caso o jogo americano, ou o suplá. Se você não tiver suplá, nos nossos próximos programas eu vou dar umas aulas de etiqueta de como montar o seu serviço de mesa na nova temporada. Então, vamos lá. Você tem aqui o espaço, é isso aqui. Primeira coisa, existe um ditado na gastronomia que diz assim, né? Poder pode, mas não deve. Né? Então, você pode pôr a mão assim? Poder pode, mas não deve.
aonde você fica. Você tem que centralizar o seu punho no canto da mesa. O que passar daqui para cá é falta de respeito e educação. Devo colocar, então assim, nunca, às vezes e sempre. Nunca, às vezes e sempre. Se você tiver isso na sua vida, você nunca vai passar vergonha, tá? Outra coisa importante, o prato. Se você não tem um jogo americano, não tem nada, não tem problema. Quer fazer algo muito elegante? Coloca uma toalhinha de renda da sua mãe, ela tem aquele joguinho. Pode colocar que fica super bonito. Inclusive, acompanhe os nossos programas que nós vamos estar dando dicas super legais de aproveitar os tesouros e relíquias das nossas avós, tá? Olá, Amanda! Olá, pessoal de Marília e região e telespectadores do programa Espalhafatos. Eu tô de férias, pessoal, viajando por aí e buscando novos conteúdos para apresentar para vocês os próximos programas. Porém, não poderia deixar de passar por aqui para deixar o meu parabéns a todos aqueles papais, nossos heróis e, com certeza, a pessoa que nos dá aquele porto seguro na nossa vida. Pai, te amo demais. Você é minha referência em tudo. Se eu conseguir ser um pouquinho do que você é e do que você me ensina, com certeza já vou ser um grande homem. Pessoal, felicidades aos papais, comemorem quem tem o teu pai aí, quem está presente, aqueles que já se foram. Vamos lembrar, vamos deixar aqui uma reza, um grande abraço, porque com certeza nunca serão esquecidos, beleza? Eu vou por aí. Você vem comigo, nos siga nas redes sociais, também siga a Amanda e o programa Espalha Fato. Tchau, tchau, galera. Um abraço. E já voltamos, porque aqui não pode perder tempo. Afinal, nosso programa são só 40 minutos. Eu falo aí, aumenta a TV, aumenta mais minutos aí, porque o Espalha Fato com 40 minutos está ficando pouquíssimo, hein? Então, vamos lá. Agora, o microfone na mão do seu Paulo, meu sogro. E eu vou fazer a mesma pergunta que eu fiz Seu Paulo, são três filhos, a Lucilene, o Kleber e o Paulo está aqui representando, né, os irmãos. E como que a característica de cada filho, né, o que que difere um do outro, o que que o senhor poderia pontuar como pai, né, como pai? Como pai, eu amo os três tudo por igual, entendeu? Não tem, não posso falar, Fulano é melhor do que Cicrano, não. Para mim, o Paulinho é um amor na minha vida. O Kleber, a Meire, entendeu? Não posso, entendeu, falar nem um A mais, nem um A menos, porque, né, são todos iguais para mim. Não tem diferença. E o Paulo está ao seu lado, o Paulo Júnior, representando os irmãos. Então, assim, olhando pro Paulo, o que o senhor, o que marca, assim, durante a infância, o que o senhor lembra? Ele não gosta. Bem, é. Tem alguma coisa de comida, de alguma coisa, assim, alguma coisa na infância que marca, o senhor lembra assim que ele não gosta? Eu sei o que ele não gosta. Olha, eu vou falar a verdade. Tem umas coisinhas assim, sabe? Mais coisinha de infância, né? Tipo, que nem uma vez que ele era meio arteirinho, caiu em cima de uma laje, cortou as costas, entendeu? Isso aí marcou na minha vida, só isso. Mais nada. Agora, por bondade, amor, compreensão, aqui tá um ser humano super bacana, entendeu? Sem comentário. Pra mim, pelo menos, eu amo meus filhos por igual. E ele também, ele sabe muito bem como eu sou. Eu sou meio assim, meio xarope, sabe? Eu não sou assim, um pai presente direto, entendeu? Eu não sou de festa, de... Entendeu? Mas, ao contrário, são todos meus filhos, eu amo todos iguais e mais nada, filha, mais nada eu posso falar. Se você, Paulo, tem uma coisa que eu acho que você não gosta. Que eu não gosto? É. De comer? É, de comer. Você falou que você gosta de tudo. Ah, não gosto de sucrilhos. É, sucrilhos eu não gosto, né? E arroz doce também não, né? Arroz doce também não, não gosto de sucrilhos não, né? Aí, ó, seu pai tá falando, ele não sabia disso, né? Foi o microfone do seu pai, não sabia. Não sabia. Então, esse é o segundo, então os pais saberam como então, dessa eu não sabia. Nesse momento, assim, eu tava se conhecendo. É verdade. E
Paulo, já aproveitando, né, as suas filhas, né, para quem não sabe, o Paulo tem uma filha no Japão, filha a gente nunca esquece, né, Paulo, né, a distância, mas nada tira, né, das lembranças, né, alguma coisa, né? Veio a Heloísa e eu recordo que teve, eu não vou falar não, mas eu vou perguntar para você, qual que foi o seu pedido como pai, o que você queria? Como pai, assim, você tem a sua filha com 21 anos, né? A Isabela, mandar um beijo pra Isabela que tá lá no Japão, mas você sempre pediu a Deus que Deus mandasse uma outra menina, como a forma que filho não substitui. Não substitui, né? Mas que pra diminuir aquela saudade, a dor que você sentia, não é? Aham. Foi. A Heloísa, né? A Heloísa veio na minha vida como pra não tampar o buraco da Isabela, né? Mas pra me fazer mais feliz, né? Porque... a Heloísa, ela é uma menina muito inteligente, né? Muito emotiva. Ela se preocupa demais comigo, né? Com a mãe dela também. Quando eu viajo, ela sempre pergunta pra mim, papai, você vendeu hoje? Aí ela fala assim, nossa filha, eu tô orando por você, papai, tá? Você vai vender. Ela fala, não, filho, eu vendi. Aí quando eu chego, eu falo, o papai vendeu. Ai, papai, que bem, eu orei, papai. Acho tão bonitinha essa parte dela, que ela, todo dia ela lembra disso aí, né? De estar perguntando pra mim se eu vendi, se eu, né? Se preocupando com a... Eu tô na estrada, né? Ela sempre pergunta como é que eu tô, se a diabetes minha tá boa ou não tá, né? Ela sempre é uma menina que sempre preocupa muito comigo, né? Isso me... É especial na minha vida isso aí, né? Danada pra chorar e aproveitando aqui meu pai, porque você fala, né, de viagem, nós também tivemos a nossa infância, a gente vê, né, e a história está se repetindo, né, porque eu lembro, assim, o que eu recordo aqui, vou passar isso pra meu pai, por favor, o que marca pra mim, eu tenho uma lembrança, depois eu vou perguntar pro meu irmão, o Márcio não pode estar, né, presente, mas a gente representando o nosso irmão, eu lembro muito na infância, quando meu pai também sendo representante, ia pra fora, viajava, ficava 40 dias fora, eu lembro que a gente morava em São Paulo e a gente via a imagem do meu pai, né, na época que não tinha carro, arrastando a mala dele e ele virava atrás e dava tchau pra gente. Você lembra disso? Então, assim, são coisas que marcam, né, a nossa infância. E assim, pai, você hoje estando aqui presente, eu queria saber o que que te marcou hoje que você tem os seus netos, o que você não pôde fazer pra gente, o que você faz hoje? O que eu tenho para dizer são como todos os pais dizem, né? E como todos os pais se preocupam com seus filhos. E eu justamente viajava para longe, trabalhava, como já foi dito, que cada pai teve suas preocupações com seus filhos. Eu também não fico para trás não, porque eu sempre preocupei com meus filhos, porque trabalhava viajando, né? Formei meus filhos, formei na, trabalhando, viajando na estrada, com muito sacrifício, dormindo em rodoviária, né? Dormindo em rodoviária, em postos de gasolina, porque fazia tudo isso pensando no bem-estar, no futuro dos meus filhos, né? Da minha família, né? A saudade batia, mas sempre pedia para Deus me dar conforto para sempre... Quando venceu os seus 40 dias, 60 dias, está em casa junto com meus filhos. E já para finalizar esse último bloco, Ramon, né, já falamos que em breve você vai ser papai, aí, né? Então a gente vai finalizar voltando aqui, gente, porque o nosso programa está chegando ao fim, né? Mas, Ramon, já deixa sua mensagem para o nosso pai. O que você teria vontade de falar? Toda a vida você guardou e você nunca teve a oportunidade de falar, então aproveita esse espaço e o pai também, né, se vocês tiverem alguma coisa para falar, às vezes o pai tem aquele bloqueio, né, de falar alguma coisa para você, então queria que aproveitasse esse momento aqui, esse espaço, para você deixar um recado para o pai, se o pai também tiver um recado para a gente, para algum filho, que também aproveite esse espaço aqui para falar. O que eu tenho para dizer para o meu pai, que eu amo muito ele, né, que eu tenho ele como exemplo de pessoa, e honestidade, né? Acima de tudo, e desde que eu me entendo por gente, é uma pessoa trabalhadora, né? Não tem tempo ruim para ele, né? Sempre tá ao lado dos filhos, para o que der e vier. E assim, eu tenho ele como exemplo, né? De pessoa e de vida, né? Então, eu só tenho que agradecer por existir e ter um pai presente. Graças a Deus, ele educou nós três, né?
com muita sabedoria, muita garra, muita luta, viajando, ficando muito tempo fora de casa, né, para trazer o sustento para o nosso lar. E hoje eu tenho ele como um herói presente, né? Às vezes eu sou meio fechado, sou, como se diz, no meu mundo, né? Mas eu não deixo de amar, né? Do meu jeito de ser meio duro, meio fechado, mas eu não deixo de amar ele. E respeitar acima de tudo. Então, finalizando aqui. Paulo, deixa o seu recado pro seu pai, que você nunca teve a oportunidade de falar. Aproveita esse espaço. Eu acho que meu pai, eu sempre falei para ele que eu sinto, né, pai? A minha admiração pelo meu pai, né, o esforço dele também, nunca deixou faltar nada pra gente também, em casa, sempre lutou junto com a minha mãe, batalhou bastante, né, criou nós, né, graças a Deus, a gente, o que nós somos hoje, eu, meu irmão, a minha irmã, né, somos exemplo do meu pai, né, do meu pai e da minha mãe, né, o exemplo que eles foram pra nós, né, nossa casa, nossa família hoje, tudo bem, desde a nossa família hoje que nós somos, desde os nossos pais, né? Então a gente vai seguindo os passos assim, de uma boa criação, né? Igual nós tivemos, né? E eu quero agradecer meu pai estar aqui hoje também, junto comigo também nesse momento, né? Fiquei muito feliz por ter vindo, né? Meu convite, convidei o senhor. E estou feliz demais por estar aqui, entendeu? Né? O senhor sabe que eu amo muito o senhor e, né? E nossa vida é isso, né? Queria dizer que eu amo muito meu pai, que eu me espero muito nele pro futuro, que ele sempre foi um exemplo de pessoa para mim, um trabalhador que às vezes ficava sem comida para dar pros filhos, entendeu? Uma pessoa que eu amo muito, que eu respeito muito. É tudo emoção, viu? Não é nada de tristeza, não. É tudo alegria, né? A gente tá todo mundo feliz sempre, aqui, né? Eu costumo dizer que nem sempre choro é de tristeza, é alegria. Né? Os pais poderem ouvir os seus filhos, isso nem nada paga. A gente poder falar em vida, né? Para o nosso pai, porque depois que eles se vão, não adianta. É verdade. Então, essa foi uma forma que eu encontrei de estar homenageando vocês todos. Então eu quero, através do meu programa Espalhar Fatos na TV, homenagear todos os pais, tá? Nós temos aqui os nossos parentes, amigos que passaram esse programa aqui conosco, que já perderam, os pais se foram, né? Mas nós estamos aqui nessa oportunidade de em vida falar que nós amamos vocês. Tá, e me desculpa, gente, a emoção aqui. Pro meu pai também, eu quero falar que eu amo, né, que ele é exemplo de pai, né, e é gratificante pro pai ver uma realização. Sempre foi minha válvula que me impulsionou, sabe, aí além. Nunca ouvi do meu pai falar, desista disso, para com isso, não. Sempre uma que essa palavra desistir não existe no meu vocabulário, né? Desistir não existe, né? Então, assim, faz parte da minha vida essa garra, determinação. E meu pai sempre foi o meu ajudador em tudo, assim como os pais, né? Todos os pais motivam os seus filhos. Então, eu quero agradecer também meu pai, meu tio, a presença do meu sogro, o meu esposo, né? Vocês, o meu irmão também, dar os parabéns aí pra ele, que em breve vai ser papai. Eu quero agradecer, gente, também por ser um programa bem especial. Nós vamos finalizar aqui com uma música maravilhosa de homenagem aí. Eu quero aproveitar e chamar todos os meus familiares, as pessoas aqui presentes. E conhece mais do que um olhar decifra meu segredo. Com um abraço acaba com os meus medos. Bom, gente, então vamos finalizando o nosso programa aqui. Fica aí com essa homenagem maravilhosa do filho do Leonardo, prestando homenagem ao seu pai. E com certeza, além dessa música, fala muito e é a homenagem que nós fazemos a vocês também, pais, mães. Também, então um beijo, gente, fiquem com Deus e até o próximo Espalha Fatos na TV. Você está longe, dentro do meu coração te acho. E toda vez que vi um erro meu,
no seu colo que me consolava. A maior herança que você me deu não é diamante, nem ouro, nem prata. Sua história e tudo que escreveu é a verdade da sua risada. Mesmo afastados pelo dom que Deus nos deu, oh Pai, vai na frente que eu tô na mesma estrada.